Eu tenho muito prazer de ser convidado para falar sobre o Dr. Inocêncio Martins Coelho. Nossas ligações se deram talvez por um destino, apesar de eu dizer sempre um verso da Cecília Meirelles que diz: o meu destino não sei se eu conduzo, não sei se eu acompanho. Eu andei acompanhando mais do que conduzindo o meu. Então, começou observando no Exército, já no Estado-Maior, vários anos já do Estado-Maior, cheguei a chefe do Estado-Maior do Comando Militar da Amazônia, e nessas condições eu tive uma indicação, nós tomávamos uma posição, dizendo melhor, que a Guerra Fria tinha dividido o mundo em dois hemisférios ideológicos. E o Exército tinha tomado a decisão, e o Brasil, de acompanhar o lado democrático e, consequentemente, passando a ter preocupações com a ponta de lança da expansão soviética, que já era Cuba. Então, começou por Moscou, passou para a China, com Mao Tse-Tung, tomou conta da Ásia, porque controla, nós chamávamos na geografia de Indochina, não? Era Vietnã, Laos, Camboja. E depois o norte da África, sobretudo com a Guerra da Argélia, a luta pela Argélia, onde eu tenho hoje um papel dúplice nessa passagem, e já tinha chegado no Caribe, onde já estavam funcionando duas guerrilhas, na Venezuela e na Colômbia, qual guerrilha está até hoje, há 40 e tantos anos. Então nós tínhamos ali o sentido de caracterizar, vamos nos preparar no Estado-Maior, a gente faz o planejamento, de estudo de situação chamado, porque temos. E com isso, o meu papel foi praticamente a ligação com a inteligência paraense, que ela estava realmente com muito, muito trabalhada pelo grupo. Que nós chamamos, não exatamente o ligado ao capitalismo, que eu também não era, nunca fui admirador do capitalismo liberal, do laissez-faire, não fui, sempre fui contra. Bom, mas tínhamos que acompanhar o pensamento. Nós tínhamos intelectuais no Pará, assim. E então eu me detinha dentro desse trabalho, às vezes, de analisar os discurso de turma, de representante da turma quando é graduada, né? Eu olhava e via uma certa inclinação para a esquerda, clara, naquela área do direito, né? Mas aí, que é a segunda parte do meu raciocínio. Aí eu tinha um sargento que era meu auxiliar na terceira sessão de operações do Exército. Ele era estudante ginasiano e uma vez veio falar comigo sobre a ação popular, que ele era procurado e que eu achava aquilo. Eu falei: isso é com você. Você verifica o que é a ação popular. Ele me deu as primeiras informações. Isso evoluiu muito depois. No Brasil era quase só a esquerda católica, mais voltada realmente para uma posição que, por essa pessoa, e depois eu recebi inclusive o documento que seria de formal criação da APE, que acabou não sendo feito, onde tinha um quinto ponto, uma coisa deles era duas lutas que ele se propunha a fazer. A primeira era a guerra contra o capitalismo. Eu estaria a favor disso, o que não me incomodava muito, né? A outra não. A outra seria combater o comunismo, que era o segundo obstáculo deles. Então, esse aqui, bom, aqui, de qualquer maneira, eu terei aliados, né? Bom, e acompanhei isso. Aí chamou a atenção a posição do Inocêncio no diretório. Ele é presidente do diretório da
da faculdade de Direito. Eu passei a olhá-lo mais de perto para ver, porque o pai dele tinha indicado um alemão que foi professor dele, de um outro, de outra pessoa que foi até aqui presidente do Tribunal Superior do Trabalho. E tinha indicado esse alemão para mim. Eu sou chama para sair. E eu fiquei fazendo um estudo com ele, eu tinha uma boa base de ginásio, por incrível que pareça, mas tinha. E desenvolvi depressa. Com 6 meses eu estava lendo Anatole France, né, que passou a ser o meu guru também. Bom, e isso me aproximou dessa indicação do pai dele e a indicação dele, a posição dele como líder da sua turma. No diretório. Então as coisas se passaram de um modo que foi inevitável o choque entre nós e a tentativa de expansão do comunismo dentro do Brasil. Quando nós tivemos então a guerrilha inicial feita por Marighella, que foi o mais bravo lutador deles todos. Então, e rompeu com Prestes, se uniu ao Fidel Castro, e aí nós começamos a perceber aquilo que nós víamos nos vizinhos próximos, agora seria conosco. Então nós nos preparamos para responder a isso. Quando houve os dois movimentos, o movimento de 31 de março de 64, e depois, infelizmente, com todo o esforço que o Costa Silva fez, tudo, para não admitir nem estado de sítio, ele acabou assinando, e eu. Tanto que no meu discurso, eu e todos os ministros que defendemos, quando eu dei o meu voto, hoje está na internet, com voz da gente aparecendo, claro, onde vi uma frase pela qual depois procuraram me sacrificar muito para apontar. Não, ele disse que mandou as favas, os escrúpulos dele. Ele disse, bom, se as circunstâncias fossem as mesmas, eu era ministro do Trabalho e não precisava. Eu enfrentei duas, três greves naquela ocasião e resolvido sem problema. Nunca tive prisão de ninguém. Agora, neste caso, eu tenho que admitir que a posição que eu adotava tinha que ser dura. Claro, ou era a favor ou era contra, não tinha meio termo. Eu não estava nesse dilema que está hoje. Quem crê, os prefeitos de São Paulo estão criando um partido, né? Diz que não é nem direito, nem de esquerda, nem de centro. Então, deve estar na estratosfera. Então, acompanhando isso, feito o movimento de 64, apareceu a necessidade de fazer os tais inquéritos policiais militares, para os quais o exército estava muito bem preparado, mas não para ouvir serviço. Era próprio dentro daquela sistemática do exército, era perfeitamente compatível para concluir se era transgressão ou crime. No caso de transgressão, o comandante punia. A primeira coisa que provocava a punição completa era mentir. Era a primeira coisa que tinha mais, agora vejo aí na política, mentir desbragadamente, esse jeito não passava na primeira prova logo nossa. Não? Bem, então, eu tive o um inquérito policial militar e ouvi algumas pessoas. E havia um movimento universitário, que, aliás, o próprio Inocêncio, eu acho que teve suas razões de conflito, já com um grupo tipicamente comunista. Né? Ou admitiram que era hoje eu acho que depois que o Raymond Aron levou 31 anos escrevendo sobre Marx, ainda não tinha chegado a uma conclusão, imagina eu chegar ou ele, não? Eu já vi muito marxismo aí de ouvir dizer. Então eu tive que ouvir o Inocêncio. Na hora de ouvir o Inocêncio, eu comecei a provocar as questões ideológicas. E ele foi respondendo com absoluta naturalidade. Bom, concluí, já ouvi outras pessoas, ouvi também
universitário que era partícipe do partido, mesmo militante do partido, que é diferente, e apenas tinha que caracterizar quem era quem. E era um trabalho já feito para dominar a área de petroleiros do Pará. Tá? Naquele caso, a Petrobras tinha uma superintendência local, da qualquer coisa, eu fui até superintendente, fui antes de 64. E onde se procurava conseguir a produção de petróleo na Amazônia. E o Walter Lynch, que foi um grande geólogo, um admirável geólogo no mundo, era o quinto geólogo do mundo, quando o Juraci foi buscá-lo para administrar a Petrobras. Eu sempre defendi este homem, até nas minhas memórias eu volto a defendê-lo. Ele foi violentamente caluniado como sendo um entreguista, entreguista não, um explorador que nos trabalhava impedindo de descobrir o petróleo e pago para descobrir. É mentira, completa mentira. E muita mentira em política fica e passa por isso mesmo, acabou. Então eu fiz a ligação com o Inocêncio. Procurei fazer essa ligação mais formal com ele. Mas nunca chegamos a ter intimidade. Bom, quando eu fiz o inquérito, eu tenho hoje até cópia um pouco desse inquérito, eu justamente caracterizei a posição do Inocêncio como democrata. Primeiro lugar. A sua ponto de vista contrário ao capitalismo liberal, eu entrava no próprio inquérito e dizia, eu também não aceito a Adam Smith, não aceito o laissez-faire, e nem por isso estou respondendo nenhum inquérito, estou fazendo um. E coloquei o Inocêncio exatamente nessa posição. Passado algum tempo, fui escolhido pelo presidente Castelo para ser o governador do Pará, e depois de fazer duas pesquisas lá, entre militares e civis, e acabei sendo o indicado. Eu não me chamo a palha nisso, e deixei que acontecesse. E com essa tudo que eu tinha tomado, eu fui ainda na ativa, como tenente-coronel, o governo do Estado. E eu tinha uma ligação com um colega meu, que era mais antigo do que eu, com quem eu tinha classicamente aquele tipo de alegria ou ódio, ou você tem que ter ódio ou alegria, né? Quando ele me chamava de Jarbas, ele estava em plena alegria. Quando eu aí retribuía com Juca, que era o apelido dele. Mas quando ele se zangava, eu me chamava de Passarinho e eu de Oliveira, o outro sobrenome dele. Esse camarada tinha tido, hoje estou absolutamente convencido, tinha tido uma relação muito próxima, se não íntima, chamando íntima aquele que aceita ser militante no partido, não? E que teria sido o Partido Comunista do qual ele saiu. Mas meio com rancor. Eu faço uma diferença hoje, que eu acho que eu exagero e audaciosamente eu crio uma morfologia diferente daquela que a gente está acostumado a ver. Que eu faço distinção entre apóstata e convertido, que são a mesma coisa do ponto de vista etimológico. Mas o apóstata, eu acho, como esse camarada, que sai do partido e volta com um rancor com as suas origens. Né? O convertido é tranquilo, o senhor de Morozinho, Gustavo Corsão e tal, e eu acho essa linha muito mais bonita. Bom, então, esse oficial, esperou que eu saísse do governo, só governei 17 meses no Pará. E essa história de revolução que fazem no Brasil para cumprir o resto do mandato que foi deposto. Então, por isso, eu só tinha 17 meses. E voltei para o Exército, mas quando voltei para o Exército, eu vi que não tinha mais condição
isenção para ser o que eu tinha sido, chefe do Estado-Maior do General. Então tirei licença-prêmio. Ele aproveitou essa oportunidade, e eu fora do exército, licença-prêmio, e enquadrou a mim e ao Inocêncio. O Inocêncio como esquerdista, favorecido por mim, que fui encarregado do IPM e não fiz. Que fazer eu fui responder um IPM a respeito disso. Isso só fez aumentar o meu contato com o Inocêncio. Depois eu cheguei já agora, há poucos meses até, eu achei aqui nos meus papéis velhos, eu achei a cópia desse parecer desse coronel, né? Onde eu, justamente nós dois fomos dizer, seja porque eu tinha saído, mas com o nome, com o governo das telas, né? Isso não funcionou. Talvez eu tenha ajudado o Inocêncio a não ter responder outro IPM. Então, e aí vem a ligação com o Inocêncio, cada vez mais íntimo. Tem muitos livros dele emprestados por mim, emprestados não, dedicados, sobretudo em ciência política. Onde ele ia, achava um livro daquele, não gostava, ele me dava. É daí que ele deve ter tido a ligação com outra pessoa que realmente reconheceu a capacidade intelectual, né? Que não era bem simpática a mim. Mas nem eu tinha, nem sabia eu disso. E então eu chego a ministro da Justiça. Não? E foi um momento um pouco difícil para o Collor, porque o ministro Cabral, ele teve um papel muito grande na organização do programa do governo do Collor. E houve o problema dele, que ele teve que deixar o governo, e havia uma necessidade de acompanhar o projeto do presidente, que era um reformista. Ele queria justamente fazer reformas, a reformulação do papel das Forças Armadas, do papel da Petrobras, tudo. Então, eu já fui ter isso depois, até quando ficou comigo a organização de seis propostas de emenda à Constituição quando eu fui para lá. E quando eu vi que o Inocêncio era o consultor-geral do Dr. Bonifácio, do Cabral, doutor Cabral, eu disse, nesse não se toca. Já mandei, antes de falar com ele, eu mandei dizer, ele fica, que eu vou pedir a ele que fique. Então ficou comigo, foi um país que nós passamos a ter uma atividade mais íntima, né? Todo dia, estava comigo sempre, sempre muito, muito correto. E eu costumava dizer que eu não queria um consultor jurídico que me batesse a cabeça para tudo. Eu queria que ele tivesse capacidade de dizer, isso não é um bom caminho, ou isso não está certo. Para eu decidir. E várias vezes eu testei com Inocêncio. Agora, houve um momento culminante. É quando eu fiz a demarcação da terra indígena Yanomamis. O meu ibope, projeto, foi a zero, ficou a zero. Eu paguei um preço enorme. Até o cara achando que eu estava pondo o Brasil ameaçado nas suas fronteiras, não, tudo era em verdade. E eu não tive a iniciativa, eu cumpri uma sentença judicial. Então eu não vou me desenvolver isso tudo, porque daqui a pouco, sem ver falar sobre inocência, estou falando sobre mim mesmo. Bom, e outro momento crítico foi esse, saber aceitava ou não a fronteira, a linha, passar pela fronteira. Porque recentemente o general Heleno, que nessa ocasião era major, né,
no Ministério da Justiça, ainda não falava. Ele teve o caso agora, que acabou passando para a reserva de uma maneira. Ele foi um aluno brilhante o tempo todo, um grande oficial. Então, isso era realmente difícil. E eu estudei e que fiz eu, entre todos os estudos que eu fiz em relação à possibilidade de fazer ou não a demarcação, porque se eu tivesse uma garantia de que eu, ao fazer a demarcação, eu violava a soberania brasileira, e eu tinha como recorrer ao juiz. Mas eu não podia, eu não era parte. Eu não pude ter recurso, depois parte era o Sarney, meu amigo, ele que modificou e fez aquilo que uma cautelar foi impetrada pelo Ministério Público, era um casal de promotores. Bom, então, nessa ocasião, ele me deu o melhor que eu tenho comigo, o melhor relatório a respeito de como a soberania nacional não era atingida. Ele aí foi mais longe, porque por duas vezes nós tínhamos o direito de ter a soberania mantida dentro de uma terra indígena. A primeira, porque nós podíamos admitir exatamente que eles deviam ter submetidos, e a nós, o segundo, que estavam na fronteira. Então, na fronteira, nós temos não sei se é com as mudanças de construção, mas eram 150 quilômetros de profundidade, né, da linha de fronteira. E foi no senso que me deu esse. Eu aí levei essa discussão aos ministérios, vários, e aos governadores. Os governadores foram contra, né, porque eles... E como eu dizia lá, depois, voltando ao Senado, eu dizia para os meus colegas que eram senadores de Roraima, eu disse, vocês estão certos, porque índio não vota, você precisa do trabalhador de minério. Então, minhas ligações com ele foram essas, e acabando a minha função, eu não tive mais um problema de natureza profissional, qualquer que ele fosse, não? Eu me reservei para outro assunto, a minha vida política, mas mantive sempre com inocência essa posição. E tirei uma vantagem muito grande, porque eu, quando fui para o Ministério da Escolhida, o Ministério, como eu disse, era o pensamento do Guilherme Melchior, né, que eu defendia muito, e eu não me sentia capacitado, como dizer, quando foi feito o convite, para ser um ministro da Justiça. O pressuposto é que fosse justamente um jurista, e nem propriamente um advogado apenas. Né? Bom, aí eu disse para o general, quando trouxe o general, que era o chefe da Casa Militar, quando ele me trouxe o convite, disse, olha, diga para ele que ele vai ter problema, porque já houve um militar que foi o general Juracy, mas agora é um coronel da reserva. Ele disse, bom, isso é com ele. Ele insistiu que fosse eu. Então, daí essa ligação mais íntima, como eu disse, com relação ao Inocêncio, e essa passagem do Inocêncio ainda, já não tive nada com isso, no momento em que ele ficou como advogado do Collor, já no final do processo, não é? Que houve a votação primeiro na Câmara, admitido o processo, vai ser feito no Senado. Então, lá, no momento, o Collor ficou sem advogado. E alguém deve ter indicado o Inocêncio. E eu vi o Inocêncio e tive outra vez o relacionamento com ele. Aí já conversamos assuntos que são da história do Brasil, não a revelada, mas aquela que é também, como disse, observada. Né? E de lá para cá, mantivemos sempre essa ligação muito, muito afetuosa. Eu ganhei um jurista que, quando eu precisava, qualquer coisa do Ministério da Justiça, inclusive no exterior, precisava ser discutido, né, comigo. Pegava, você vai lá. Então era o secretário já, e ele já tinha passado de chefe da consultoria para secretário-geral.
E é por isso que estou aqui fazendo esse testemunho, muito satisfeito, porque nem sempre se tem uma chance de se falar sobre um amigo, mostrando não só o lado afetivo, mas também o lado da capacidade profissional, do caráter, etc. Eu me considero muito feliz de ter tido essa oportunidade de convidar o senhor. Obrigado, ministro. Obrigado.